Bahia e São Domingos. 5-1 Bahia, hein? Primeiro foi do Marcos. Segundo em chute forte foi o Ramon. De falta, Marcos fez o terceiro para o Bahia. E o quarto veio no rebote do Rafael. Olha esse gol. No peito, na cabeça, no pé e na rede. Foi gol do Rafael, 5-0. E o André Saúde diminuiu.